Tô usando aqui o Roblox, né? Vocês não sabem o que eu achei. Um hack. Ele tá usando hack. Olha isso daqui, eu juro. Ele tá usando hack pesado, pesadíssimo. Olha aqui, eu vou dar um link pra vocês denunciarem ele. Gente, ele tá me ameaçando. Se eu denunciar ele, ele tá me xingando. Ele tá xingando. Xinga, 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 xinga. Que nem dá mais pra usar. Que ele xinga mais pra porra. Gente, eu tô pedindo pra vocês o denunciarem. Pois eles estão usando muito hack. É sério, muito hack, muito hack, muito hack. Denunciem, pelo amor de Deus.